Olá, eu sou o Héctor e esse é o seu canal de astronomia, a Lander Insight, que pousou em Marte em 26 de novembro de 2018, com o objetivo de medir e detectar martemotos, sim, martemotos mesmo, terremotos na Terra, martemoto em Marte. Então, a Lander está chegando ao fim, empoeirado também. Insight, com seus dois painéis solares de 2,2 metros de diâmetro cada, pousou em Marte, em um local chamado Elysium Planitia. Já descobriu mais de 1.300 abalos sísmicos em Marte e agora está ficando sem energia. E os painéis solares estão comendo pó. Se você estiver perguntando por que raios a NASA precisa medir abalos sísmicos em Marte, eis a resposta. Medindo os abalos do interior do solo, é possível coletar dados que permitem aos cientistas medir a profundidade do solo, a composição da crosta, e de como é feito o manto e o núcleo do planeta vermelho. InSight 10 registrou também dados meteorológicos importantes de Marte e ainda o que sobrou do antigo campo magnético de Marte. E agora a NASA anuncia: InSight, minha cara, não passa de dezembro, não terá feliz ano novo. Mas o que está acontecendo com a InSight? Nada. Só está ficando sem energia, o que é normal, tudo descarrega um dia. Graças a InSight, podemos compreender a estrutura do solo de Marte e comparar com o que sabemos da Terra, Lua e Vênus. Até que a sondinha está mandando muito bem, pois foi projetada para trabalhar no primeiro ano de Marte, o que seriam quase 2 anos aqui na Terra, produzindo energia eficientemente. O ruim é que lá não chove e não tem nenhum lavacar ou lavalander, e os painéis da sonda estão ficando empoeirados e dificultando a captação da radiação solar, produzindo menos energia do que realmente precisa. Para piorar, InSight enfrentou o pior dos seus pesadelos, uma gigantesca tempestade de poeira de tamanho continental, 3.500 quilômetros de cobertura, e a sondinha ficou respirando pó. Mas a culpa não é só da tempestade, não. InSight já estava entregando os pontos mesmo. Só para você ter uma noção da coisa, da energia gerada, quando a sonda pousou em Marte, ela estava produzindo 5.000 watts-hora por dia em Marte. Pois sol, não é verdade? Pois o dia em Marte é chamado de sol. E por que é chamado de sol e não de dia, igual na Terra? É porque lá é um lugar alienígena. Essa energia durava até 40 minutos. Minutos em Marte é chamado de minuto mesmo. Atualmente, a sonda está gerando uns 500 watts-hora por sol, para ser usado em até 10 minutos. É InSight, tic-tac para você. E como está gerando pouca energia, algumas economias são necessárias. Então começa o racionamento de energia na InSight. Esse é o braço robótico. Vai para a posição de descanso. Nada de braço robótico, o que é uma pena. O braço robótico implantou o sismômetro, que fica enfiado no solo marciano. A sonda de calor também foi implantada pelo braço robótico. Esse braço foi um braço importante para a missão. Ajudou a remover a poeira dos painéis solares, prolongando a missão. Se InSight tivesse uma coceira nas costas, o braço daria até uma coçadinha. As condições sazonais do Elysium Planitia estarão um pouco empoeiradas nos próximos meses. Mais poeira suspensa no ar, barrando a luz solar. Os painéis solares recebem menos luz do sol e a sonda fica com menos energia. Então está chegando a hora de dizer adeus. Problemas semelhantes já tiveram com os rovers Spirit e a Opportunity, aquela que bateu as botas. Com esses dois rovers, de repente tiveram uma melhoria quanto à poeira. Porém, com a InSight, as esperanças são poucas, já que já está gerando pouca energia. Não precisaria de muito, apenas uma limpeza em 25% dos painéis já seria o suficiente para gerar 1.000 watts-hora por sol. Mas a sondinha já está batendo biela desde de maio, gerando pouca energia. Por ora, a pouca energia gerada já está priorizada para o sismômetro do módulo de pouso, que opera um pouco de dia, um pouco de noite, quando o vento é pouco e os abalos sísmicos são mais fáceis de serem detectados. InSight está trabalhando, mesmo com pouca energia, mas as expectativas são poucas. Tudo indica que em dezembro, algum dia de dezembro, a Lander vai parar de responder e ficará depositada no solo marciano, calada, empoeirada, longe da civilização, mas com orgulho do dever cumprido. Espero que tenha gostado do vídeo. Deixe seu like, seu comentário e inscreva-se no canal para ver mais vídeos como este. Não deixe de me seguir no Twitter, Instagram e no Facebook. Fui!
Já estamos aprendendo a falar mais esse ano. Agora vimos como que se fala dia e terremoto.